Eu estou mostrando aqui como retirar essa correia aqui para trocar. Porque essa mola aqui, esse pino aqui de mola, ele impede da passagem da correia. Aí você vai vir aqui, ó, retirar aqui 2 parafusos, 10 milímetros. Vai vir aqui, ó, vai levantar, força aqui, ó, força aqui, a bandeja desce, você puxa ela, a correia, e é só substituir, beleza?